Eu sou a irmã Marilda da Igreja Batista Central e, como os irmãos sabem, a nossa igreja ela está completando 42 anos para a honra e glória do Senhor. Não são 42 dias, mas 42 anos de muita luta, de muita conquista, de muitas vitórias. E eu quero fazer um convite a toda a Igreja Batista Central. Nós vamos ter aí uma semana de jejum, oração e leitura da palavra do Senhor. Nós vamos dar início no dia 23 do 8, a dia 30 do 8. Vai ser uma semana de muita oração e jejum, onde estaremos reunidos aqui na Igreja Batista Central, com os nossos pastores, com toda a igreja, numa só voz, num só clamor. E eu conto com essa igreja. E a nossa, eu vou trazer aqui a palavra de 2 Crônicas 7:14, que os irmãos já conhecem, que diz: se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar, buscar a minha face e se afastar dos seus maus caminhos, dos céus ouvirei, perdoarei o seu pecado e curarei a sua terra. Oh, aleluia, né? Por essa palavra, a divisa nossa está em Joel capítulo 2, 14 e 15, que diz: tocai a trombeta em Sião, promulgai um santo jejum, proclamai uma assembleia solene, congregai o povo, santificai a congregação, ajuntai os anciãos, reuni os filhinhos e os que mamam. Sai o noivo da sua câmara e a noiva do seu aposento. Glória a Deus, né, irmãos? Nesse tempo de pandemia, nós temos essa oportunidade de estarmos levantando como soldados, atalaias do Senhor mesmo, em oração, em jejum. E os irmãos vão ter a oportunidade de participar enviando seus pedidos de oração, né, pelo WhatsApp, pelo Instagram, Facebook e pela secretaria da igreja também. E nós vamos também dar a liberdade aos irmãos de estarem enviando seus pedidos de oração. É muito importante que a igreja participe, é muito importante nós sabermos as necessidades dos nossos irmãos, para que nós possamos elevar cada oração, cada pedido ao trono da graça. E eu conto com a igreja, eu conto com toda a Igreja Batista Central. Qualquer dúvida, os irmãos podem ligar para a secretaria. Os pastores também, eles vão estar assíduos desse assunto. Então vocês podem estar procurando eles, em nome de Jesus. E nós vamos terminar com uma oração. Pai querido, nós te louvamos, agradecemos, ó Deus, por essa tarde. Agradecemos a Deus por esse privilégio de termos o Senhor como nosso único Senhor e Salvador. Pai, nós colocamos mesmo, ó Deus, esse propósito de oração, ó Deus, de jejum diante de Ti, ó Deus, pela nossa igreja, para que o Senhor venha sobre nós, Pai, nos fortalecendo, nos ajudando, Pai, a vivenciar mesmo, ó Deus, a Tua palavra, a orar, a buscar da Tua face, Senhor. Nos ajuda, nos fortaleça como igreja do Senhor, Pai. Aqueles que estão desanimados, cansados, abatidos, sobrecarregados, que o Senhor possa levantar nessa tarde, em nome de Jesus. Assim nós oramos e agradecemos. Amém e amém.